vai com a sombra, crescendo o vulto enorme do baobá, e cresce na alma o vulto de uma tristeza imensa, imensamente. Estas são palavras do poeta parnasiano Raimundo Correia, contidas no soneto intitulado Banzo. Este título deriva do nome comumente atribuído a um estado de depressão psicológica que tomava conta dos africanos escravizados assim que desembarcavam no Brasil. Essa enfermidade crônica era causada pela saudade profunda que os negros também tinham de sua terra natal. A intensa nostalgia os levava a perder a vontade de comer, beber, dormir e, consequentemente, morriam. Sim, milhares de escravos morriam pela saudade de casa. Saudade da liberdade, saudade da alegria, saudade da vida. O Salmo 102 é um dos mais tristes salmos dos sete classificados como penitenciais. Ele é uma oração de um exilado, vivendo como cativo em terras estrangeiras. Perceba sua enorme angústia física e mental descrita nos primeiros versos. Os meus ossos ardem como em fornalha, secou-se o meu coração, até me esqueço de comer o pão. Os meus ossos já se apegam à pele, por causa do meu dolorido gemer. Não durmo. Por pão tenho comido cinza e misturado com lágrimas a minha bebida. Como a sombra que declina, assim os meus dias, e eu me vou secando como a relva. Porém, todo o intenso sofrimento descrito pelo salmista se declina diante das recordações de Sião, sua verdadeira pátria. Os versos 16 e 17 declaram: Porque o Senhor edificou a Sião, apareceu na sua glória, atendeu a oração do desamparado e não lhe desdenhou as preces. Sabe, a partir da leitura deste salmo, eu gostaria de te lembrar que você também é um escravo vivendo em terras estrangeiras. É por isso que muitas vezes sentimos a saudade de um lugar que ainda não conhecemos. Esse sentimento de insatisfação que você carrega no peito é uma grande evidência de que você deseja outro lar que não está no plano terreno. Isso é saudade do céu. Afinal, como brilhantemente declarou o escritor brasileiro Rubem Alves, a saudade é a nossa alma dizendo para onde ela quer voltar.